Voltou. Opa, tem água, água aqui, ó. Voltou. Aí, na roca, pera aí, só um pouquinho pra trás aí. Aí. Pode tossir, tosse de boa. Pode ficar de boa. Tá bom, tá bom. Tá indo no olho dele, no nariz dele. Bota a pressão. Isso. Ele tá muito quente. Isso. Calma aí.